Eita, gente querida, os nossos médicos do portal andam tão ocupados que não tem vindo gravar, ó. Mas a semana que vem eles. Então, essa semana vai ter mais temporada a rever. O que que eu vou fazer? Não tem vídeo inédito para editar. Então, ó, mas é legal. Esse vídeo de amanhã é bárbaro. É a doutora Monira Calaz, junto com o doutor Marcelo Pedreira, falando sobre bruxismo nas crianças, mas também dão dicas para os adultos, né? Então é uma coisa bem bacana mesmo, que vale a pena você rever ou ver se você perdeu da primeira vez, né? E a primavera, aqui na janela da Paulista, chegou toda chuvosa, toda chata, toda enfarruscada, mas também enchendo de flores a nossa vida, né? Olha só, essa aqui é a flor, opa, tá aparecendo? É a flor de cera. Olha que linda que ela é, né? Era a flor predileta do Mauro Caetano. Tem outra brotando aqui, ó. E assim vai. Ela vai ficar uma árvore de Natal, linda de morrer. E para continuar, ó, flor de maio em setembro. Já viu uma coisa dessas? Calanchões, todos floridos, os coléus, que os meus periquitos australianos adoravam devorar, as orquídeas, um monte de flor chegando. Olha aqui, ó, ó. Muito bacana, né? Isso sem contar as eternas beladonas, que estão meio fechadas hoje. Não sei por quê. Não estão tão esplendorosas. E aqui, hi Lili, hello, está o nosso Philip. Agora, viúvo e solitário, mas ainda cantando, né? Mas logo vem outra Elizabeth para fazer companhia para ele, viu? Então, chamada já está cumprida demais. Até amanhã, se Deus quiser. Boa noite.